Lindo de ataque da equipe do Dínamo, próprio Landerson vem para a cobrança na bola parada, a chance do primeiro gol. Bola na área. Cortou a zaga, a bola sobe e bateu e o gol, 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 gol! É gol, é gol, é gol, é gol, é gol! Gol! É de quem? É de quem? É de quem? Everton Princesa emendando de primeira sobra! Alexandre César, o que só você viu? Depois da cobrança do escanteio do Landerson, a bola ficou no bate-rebate ali dentro da área. Aproveitou o rebote, o Princesa, e soltou a bomba de primeira. Tinha muita gente na frente do goleirão Matheus Silva, que ficou vendido no lance. E ela foi morrer no fundo das redes. Everton Princesa, um belo gol aqui no Paraizão. O Dínamo sai na frente. 1 a 0. Voltou o sinal aqui, gente. Meus amigos, voltou o sinal. E no momento, Alexandre, então pintou o gol do Dínamo, Alexandre. Ô, meu caro, e o Borges, quando o árbitro autorizou de cobrança, o Caio Xaropinho foi para alçar a bola na área e bateu, surpreendendo o Matheus Silva e fazendo o segundo gol do Dínamo. Caio Xaropinho, um belo gol.